O que nasceu, quer dizer, não nasceu, a pessoa teve que ajudar na eclosão, porque esse filhotinho aí, ó, não tem a cauda, cara, só tem cabeça, pescoço e tórax, ok? Então vamos dar uma olhada, porque nem cloaca tem, na verdade é um umbiguinho. Vou traduzir aqui o meu inglês aí, eu peço ajuda caso eu não consiga traduzir tudo corretamente. Vamos lá, vem comigo. Some people did not believe that it actually is a hatchling, but yes, it was a hatchling. Look at my hand, it's definitely As not pessoas an não adult acreditaram que é snake, and it's also verdade, not mas é, a pode olhar na minha mão. photoshopped picture or Eu, something, todo mundo so achando que it é really Photoshop, is that algo animal. assim, I just took it out of the trash. mas é um animal But que it está doesn't morto. bottom, and it's definitely Tem um dead, as you can umbigo see. ali, It's a butter striped, or it was. e como você pode ver, tem Actually, it uma was supposed to faixa. be a butter striped. And it really is just a head and a neck, and it is É real. apenas It's um not a pescoço, fake. é real, não It's é not falso. photoshopped. It's actually a hatchling that came out of the egg like this. Bom, aqui você pode ver o seguinte, cara. Tá aqui um umbiguinho, ela não tem nem cloaca. Ela tem aqui as esquamas ventrais e esquema pós-anais aqui, ó.